Adeus, gente, eu vou-me embora. Que vontade de chorar. Adeus, gente, adeus, Campinas. Adeus, sertão de Minas Gerais. Não sei se o meu cavalo vai querer me carregar. Adeus, ponte, adeus, riacho. Vou viver na capital. Adeus, ponte, adeus, riacho. Vou viver na capital. Ah, receba o meu bilhete, moreninho, meu amor. Eu tô longe, mas muito longe, mas meu coração ficou. Eu tô longe, mas muito longe, mas meu coração ficou. Situada entre o Leblon e São Conrado, a favela do Vidigal abriga pelos sinuosos caminhos que cortam seus morros um expressivo e diverso contingente humano. Tão variado quanto de qualquer comunidade, esse grupo tem seus heróis anônimos, gente que mudou e aperfeiçoou corajosamente suas vidas, num exemplo quase inacreditável de trabalho, tenacidade e perseverança. É o caso de duas mulheres, Jovina e Marlene, ambas vindas do campo, ambas domésticas. Duas gerações, mas o mesmo espírito indomável de quem decide construir o próprio destino. No caso delas, construtoras literais também das casas que habitam. Marlene aumentou a sua e Jovina, com dinheiro economizado e a ajuda dos filhos, construiu aquela em que mora, a dos outros membros da família e até mesmo a estreita e íngreme rua a Joaquim Rufino. É que eu respondo. Bom, eu, o que eu faço é costurar, tomar conta da casa, faço tudo na cozinha, faço as coisas, né, cozinho, e tomo conta de meus netos, são essas coisas que é da minha pertenção, são essas coisas que eu faço. E faço doce. Faço bolo, faço, dou banho de criança, o que tiver de fazer dentro de casa e vida doméstica, eu faço de tudo. Porque é trabalho que pertence a nós mulheres, não é? Então, todos os trabalhos que pertencem à mulher, eu gosto de fazer. Gosto muito de ajudar quem precisa, ajudo meus filhos. Se for possível chegar o que tiver, mamãe, eu estou em falta disso, eu faço todos os esforços para ajudar eles. Sempre a minha vida é essa. Eu viver trabalhando. Não vivo sem trabalhar, não. Desde quando me casei, com 13 anos, que a minha vida é trabalhar. Bom, eu depois de casada, trabalhei muito mais do que o que estou trabalhando agora. Eu falo a minha verdade, né? Porque tive os filhos para criar. Eram 10 filhos que eu criei, apesar de que eu tive 15, mas morreram um bocado de que eu criei mesmo, forçadamente, esses 10. Trabalhei muito. Eu vivia o meu trabalho na roça, que eu não plantava a roça, mas pagava para plantarem. Eu comprava mandioca, fazia farinha. Para carregar esses filhos para casa de farinha, botava dentro de uns cofos. Carregava esses filhos, era dois de um lado, dois de outro, um no meio. Era assim que eu vivia a minha vida, era assim. Carregava água de 5 léguas num jegue, era com carote.
A minha vida foi muito sacrificada mesmo, muito, muito sacrificada. Fui uma pessoa que ainda estou viva, né, porque Deus é o Pai que é. Deus e a minha mãe. Era aquele Pai eterno e a minha mãe que me ajudava. Minha mãe me ajudava. O marido que fazia, o pouquinho que ele ganhava era só para beber. Era para beber cachaça nesse tempo, que nem cerveja não usava. Era cachaça. Era só cachaça e mais nada. A minha vida foi assim. Foi sacrificada mesmo. Só Deus e eu, quem sabe, o tormento que eu já passei para criar esse filho. Quando foi para sair de lá, peguei todo mundo, botei num pau da arara, açoitei de lá para cá, com todo mundo, num caminhão. Depois que eu vim embora para aqui, graças a Deus, trabalhei e trabalhava em casa de família e nada tenho que dizer da casa de família, não. Se eu tenho isso aqui hoje, agradeço a casa de família. Arrumando meus tostãozinhos, economizando, a minha patroa ajudou. Uma filha que eu tenho por nome Elza também me ajudou a construir. É que eu arrumei esse meio aqui, foi em casa de família. É essa que mora comigo, é que mais me ajuda. É quem mais me ajuda, desde 12 anos que trabalha em casa de família também comigo, trabalhava comigo. Agora que já tem uns 4 a 5 anos, tem uns 5 anos que nós não trabalhamos em casa de família. Vai fazer, eu vou fazer agora, que eu sei. Bom, eu resolvi sair da Bahia, é o seguinte, porque a minha vida era muito sacrificada. Então o marido não resolvia coisíssima nenhuma. E eu com essa filharada toda, eu tinha que trabalhar para sustentar todo mundo. Era eu que fazia um tudo dentro de casa. Se adoecesse, era eu que tratava, fazia uma compra para dentro de casa, era eu, tudo era eu. Então eu apanhando essa água longe como nós apanhávamos, então resolvi a sair. Falei com ele, vamos procurar canto para nós arrumar outro lugar para nós morar. Ele não quis. Eu disse, então você vai ficando por aí e eu vou dar meu fora. E cheguei em Minas, tratei de trabalhar, eu trabalhava minha mãe. Minha mãe catava café, porque lá tinha armazém de escolher café. Então minha mãe catava café e nós, todo mundo trabalhando. A minha filha, a outra filha, que é a Maria Dias Mota, também trabalhando. E nisso nós fomos conseguindo, eu botei uma pensão e fomos dando, até que graças a Maria Santíssima, eu consegui a criar os filhos, todos juntos com minha mãe. Foi quando Deus me protegeu, que me deu um filho, eu digo, bom, agora eu vou para o Rio de Janeiro. Minha filha já tinha vindo, a mais velha, e eu vim embora para aqui. E aqui, graças a Jesus Cristo, que tão boa hora eu falo, que não senti falta de marido nenhum, graças a Deus, e até hoje estou criando, estou levando a vida como Deus é servido. Foi isso que fez eu vir embora, porque ele não dava para nada mesmo, não sabia o que era nem um sapato para um filho, ele não sabia. Nem um sapato, para comprar um sapato para dar para o filho calçar. Ele não sabia o que era o pão de cada dia para o filho comer. Isso aí. Essa é a responsabilidade até hoje. Está velho, com 75 anos, vai fazer agora no dia 25 de setembro e não tem responsabilidade nenhuma. É bebendo ainda desse jeito. Aqui tem um filho dele, eu estou com o filho dele aqui. Com 17 anos, o filho dele está aqui comigo. É o que fez eu vir para aqui. Porque não é porque eu viesse por querer, não. Eu vim, foi a precisão que mandou eu vir. Quando eu cheguei aqui, nós fomos para Queimada. Eu passei 3 meses em Queimada. Aí eu digo, não, fica muito longe para você estar trabalhando e nós enfrentar naquele tempo de trem, né? Não tinha esses ônibus que tem hoje, não. Não tinha esse transporte que está tendo. Aí nós, eu digo, olha, vou arrumar um jeito para nós ir para o Rio. Foi quando eu vim para aqui, arrumamos esse barraco aqui, ó. Arrumamos esse barraco aqui,
Aí ela alugou esse barraco e eu botei todo mundo aqui. Quem ficou trabalhando na casa de família ficou trabalhando e dormindo. E as outras, que as crianças menores, que meus filhos eram tudo de menor, ficou aqui mais minha mãe. E essa que a mulher do Natalino, que já era casada, que ficou aqui com minha mãe e meus filhos. E nós todos trabalhando. Os meninos estudavam, estavam estudando. Os meninos eram tudo de menor, estudavam, não trabalhavam assim. Vinha de trabalhar de 13 anos em diante, eles vieram tudo pequeno ainda. Isso aqui era um morro, só se visse. Como tá aí, ó. Isso aqui tudo foi eu que mandei arrancar. Já juntou meu dinheiro e eu pagava a gente e pegou, botou esse morro abaixo e fez essa casa aqui. Essa casa não, era um barraco. Não era de tábua, não era de telha, de tijolo e tudo. Mas aí nós continuamos, sabe, aqui. E meu dinheiro ficou nesse dito barraco. Eu fiz essa casa aqui, ele ficou nesse barraco que estava aqui. Foi quando esses portugueses chegou, danou, e eles queriam botar nós aqui para fora. E eu botei na justiça, nós, eu e minha filha, Luzia Dias. Botou na justiça, ele que veio com a turma de gente para passar um muro aqui em cima, que ele queria passar um muro aqui em cima nessa parede isso aqui. Aí eu disse, ele vai morrer gente, mas você não vai passar o muro. Fomos, nós fizemos esgoto, ele veio, desmanchou o esgoto, quebrou o esgoto todo, nós fomos para a justiça, ele a mesa que veio, que fez o esgoto de novo, que o juiz fez ele vir fazer o esgoto. Esse português aí veio que fez o esgoto. Aí nós ficamos. Chegada no Vidigal, para mim foi, no Rio de Janeiro, para mim foi muito péssima. Sobre negócio de problemas de emprego, de casa de família, eu achei muito humilhante e era muito escravizado serviço aqui, aqui no Rio de Janeiro, em casa de família. Senti muito humilhada e eu acho que o motivo da minha doença foi causado pela humilhação que eu senti aqui no Rio de Janeiro, sob tratamento da sociedade com os pobres. No momento que nós estamos vivendo, eu acho que está melhor o tratamento. E eu acho que modificou um pouco. Estão melhor. Estão tratando com mais humildade, com mais amor ao próximo, né? Estão sendo mais amigos dos empregados, dos patrões. Estão sendo mais amigos. Como eu estou dizendo, eu acho que a juventude hoje está melhor do que antigamente. Porque antigamente o atraso era muito, né? E hoje não, hoje está tudo para frente. Aí está para frente o Brasil, não está nada para trás. Está sempre, tudo em dias, elas hoje vivem à vontade, fazem o que querem. Eu acho a juventude hoje mais legal do que antigamente. Agora, a criação dos pais e das mães é que não são como antigamente, que devia ter mais uma cordazinha mais puxada um pouco, né? Para não fazer o que vem fazendo. Mas se o mundo está assim, assim seja. Eu acho que está tudo bem. Eu acho que todas as mulheres também têm que ter o seu valor, né? Antigamente as mulheres não faziam o que faz hoje, e hoje não. Porque se fizesse, as mulheres fizessem o que faz hoje, eu era outra Jovina, não era essa que sou, não. Eu era outra. Thank you.
para o Vidigal porque eu fiquei muito só. Eu me casei, meu marido teve que trabalhar fora, viajou durante os 2 anos, só com os filhos. Aí preferi vir embora para aqui. Meu pai morava aqui no Vidigal. Eu mandei uma carta para meu pai pedindo que ele fosse me buscar. Nesse período, meu marido chegou de viagem e eu estava já de ideia mesmo de vir. Então ele ficou meio chocado com a viagem, mas achou que já que eu queria vir, a gente viemos. Ele resolveu também dar baixa no trabalho dele na companhia que estava e continuar a trabalhar aqui no Vidigal mesmo, numa companhia. Ele trabalhou 3 anos nessa companhia, depois passou a trabalhar de porteiro. E foi assim que foi minha vida no Vidigal. Sofri muito e saí da minha família, deixei minha família toda para trás, só tinha aqui meu pai e madrasta. Mas eu achei que foi o melhor para mim, porque era maneira de eu ficar mais junto de alguém, sei lá, e meu pai estava aqui, eu achei melhor. E aí, de repente, com a vinda do meu marido também para aqui, para mim foi bem melhor, né? Aí eu achei, a minha vinda pro Rio foi essa, e agora eu permaneço aqui, não tenho vontade de voltar para minha terra, não tenho vontade de ficar aqui mesmo. Lá na minha terra, eu fui uma garota assim, na minha infância foi muito boa, porque eu era filha caçula, eu era muito mimada pelos meus irmãos, pela minha mãe. Existia uma vida boa, brinquei muito, dancei carnaval de 12 anos, 18 anos, só parei para me casar. Não estaria dançando carnaval até hoje, eu adoro carnaval. Quer dizer, nesse período da minha infância, eu gozei muito mesmo. A Vera ter ficado solteira o resto da vida, que talvez estaria gozando ainda da minha mocidade. Mas aconteceu que eu me casei, quer dizer, houve um mil problema na minha vida modificou depois de casada, né? Depois de 18 anos casada, tive uma separação, me separei do meu marido, fiquei muito chocada. Mas continuei minha vida com meus 4 filhos, 2 sobrinhos que eu crio e estou vivendo minha vida dessa maneira. A vida da minha mãe foi uma vida muito dura, porque ela foi mãe de 9 filhos e separou do meu pai e criou os filhos todos ela trabalhando na lavoura. Quer dizer, meus irmãos trabalhavam a metade na lavoura com ela para a gente ter a mercadoria da roça. E outros trabalhavam para a gente conseguir dinheiro para comprar algumas coisas que faltassem. Então, quer dizer, a nossa vida foi assim. Ela trabalhava com os meninos, as minhas irmãs trabalharam fora, em casa de família. E eu tomava conta da casa, cuidando de mais 2 sobrinhos e um irmão caçulo. Quando meu pai se separou, meu irmão mais velho ficou com 20 anos de idade, eu com 9 anos, um irmão caçulo com 7 anos. Quer dizer, nesse período, entre meio, eu e o irmão mais velho, eram mais 6, eles somos 9 irmãos. Então meus irmãos trabalhavam na lavoura, minha mãe fazendo plantação de arroz, milho, feijão. E colhia para a gente ter algum dinheiro. Quer dizer, minha mãe fazia na colheita, ensacava essa mercadoria, vendia. E depois que ela vendia, arrecadava o dinheiro, pagava as pessoas que trabalhavam com a gente, com ela. E ficava algum dinheiro para continuar os trabalhos, as plantações novamente. O proprietário da terra tinha uma parte da plantação também, quer dizer, era dividido um proprietário. E era assim a vida dela, muito difícil mesmo para se viver, para criar 9 filhos. Mas foi assim que ela criou os 9 filhos. No final, ela parou um pouco com lavoura e de plantar, continuou cortando cana. Quer dizer, cana é coisa de açúcar. Ela continuou. Nessa cortação de cana foi que ela perdeu a vida, porque ela se assustou com uma cobra na moita de cana, ela cortando cana, e levou uma queda e se quebrou toda. Nessa queda ela quebrou bacia, perna e o pé. Foi para o hospital, levou 2 meses, 15 dias e faleceu. Então a vida da minha mãe foi uma vida muito dura, muito mais do que a minha, e se acabou assim na luta com os filhos, né? No período que eu me casei, a minha mãe morava comigo e continuou morando comigo.
dizer, com a falta da minha mãe, eu senti muito, porque eu fiquei, assim, muito no ar, porque era uma filha muito mimada por ela. Casei, tive dois filhos, ela ainda era viva. Eu tinha uma vida muito boa, porque saía para tudo quanto é canto, meus filhos, ela cuidava para mim. Então, na falta dela, eu senti muito, fiquei, assim, muito angustiada, muito desesperada. E eu acho que foi isso também que fez mais a minha saída de Campos para aqui para o Rio, porque eu senti que eu tinha falta de alguma pessoa, mesmo eu tendo o resto da família, mas eu sentia muita falta da minha mãe, e eu tive muito carinho por ela. Tudo que ela precisava, eu estava sempre atento. Quer dizer, eu nunca deixei que ela comesse uma comida fria. Eu fazia a comidinha dela, mesmo sendo casada, eu levava nas horas certas na lavoura para ela comer. Eu sempre cuidei da jantinha, quando ela chegava, estava tudo pronto para ela. Quer dizer, eu achava que minha mãe era tudo na minha vida. Eu não gosto nem de lembrar. Acho melhor eu parar, porque eu não gosto nem de lembrar. Falta minha mãe. Não, eu acho isso. Chega. Eu acho que ela me traz muita recordação, não adianta ficar comentando muito. Eu sinto falta, muita falta dela. No início do casamento foi muito bom, sabe? Eu levei 6 anos muito bem com o marido. E acho que tinha todo o meu direito de uma casada de pouco tempo. Mais de 6 anos pra cá, eu achei, começou as diferenças do nosso casamento. Né? Surgiram brigas, confusão dentro de casa. Mesma maneira dele viajar. Foi a maneira da gente brigar, porque ele viajava e ficava muito só com os filhos. Quer dizer, eu tinha um armazém que ele deixou para me pegar as mercadorias. E ele mandava dinheiro no final do mês. Quando ele recebia pagamento, mandava o pagamento para mim pagar o armazém. Aí eu continuava comprando no outro mês novamente fiado, até que viesse dinheiro para me pagar. E assim eu vivi mais de 3 anos assim, comprando e repagando, até que eu consegui ir embora para o Rio. Aí eu senti que eu estava chegando na minha vez. Chegando a minha hora de assumir como uma mulher, que aí eu passei a trabalhar, ter meu dinheiro e fazer as coisas que eu queria. Aí eu passei a assumir mais a minha vida como uma mulher mais independente, porque eu acho que eu vivia muito presa do meu marido, porque eu só vivia o dinheiro dele. E aí eu passei a ter o meu dinheiro para me controlar a minha vida. Quando eu cheguei no Rio, melhorou um pouco, ele ficou melhor para mim, passou a trabalhar aqui no Rio. Mas depois de uns anos, eu estava aqui no Rio já há 13 anos, ele resolveu me abandonar. E aí continuei a minha vida. Daí por diante não tive mais notícias com o marido. Trabalho fora, cuido do meu dever, cuido das minhas obrigações, muito cuidar dos meus filhos. Pretendo levar minha luta até o final da minha vida. Com as pessoas que eu gosto. E eu acho que para mim foi muito bom a separação. Para não continuar as guerras de briga e tudo, eu acho que foi muito melhor me separar. Meu trabalho é muito bom. Quer dizer, eu trabalho como doméstica, não tenho problema nenhum em ser doméstico. Eu trabalho com uma pessoa muito maravilhosa, que essa pessoa, me dá muito impulso no meu trabalho, que na minha separação também me deu muita força, que é a minha patroa. E é uma pessoa que, na minha vida, é o meu braço direito também, porque ela me ajuda muito, me dá muita coragem, me deu muita resistência. Na hora do mais desesperada da minha separação, ela foi uma pessoa que ficou sempre ao meu lado. E dando sempre força e dizendo a mim, vai à frente, vai à luta, você vence. E com as palavras dela, eu acho que foi mais uma força e eu estou vencendo na vida. Na associação, eu tive uma participação porque em 77, quando houve ameaça de remoção lá no 314, na Avenida Niemeyer, aí depois da ameaça de remoção lá, nós tivemos aqui uma ameaça de remoção em 35 barracos. E que o meu também foi incluído nesse barraco. Até aí a gente não participava da associação, não conhecia a associação. Eu sabia que existia, mas não participava. A gente tinha até medo de sair para ir para a associação, tinha pouco conhecimento pessoal.
E daí a gente começou a ir, reunimos um grupo de mulheres aqui, saímos e partimos para a associação. Eles sabiam que lá tinha vários advogados, várias pessoas que tinham combatido junto com os moradores de lá, a diretoria. E que aí a gente começou a se entrosar com a associação. Foi como eu comecei a participar da associação. No momento a gente ficou indo só para resolver o problema nosso, da ameaça de remoção. Resolvemos nosso problema, eu achei que era como eu podia participar da associação e me entrosar o pessoal, que eu achei que foi uma hora de muito, assim, desespero, e nós tivemos o apoio deles. Aí, apesar de tudo isso, meu marido não gostava que eu fosse na associação, não gostava que eu participasse da associação, que achava que lá não era lugar de mulher, que mulher tinha que trabalhar e vir para casa. Mas eu achei que eu tinha que começar a ir lá. Então eu ia escondido dele, saía para reunião escondido, mas ia, comecei a participar da associação. E entrei na luta com o pessoal, e dessa luta a gente entrou mesmo sério, que todo mundo se afastou do grupo e foi ameaçado, mas eu continuei na luta com a associação. E achei que uma coisa que me fez muito bem. Nós partimos aí para a luta do término da remoção, que não houve. Lutamos e vencemos, com o apoio deles e do pessoal que trabalhava com a gente, né? Já conseguimos. Posto médio, água e luz, correio, e eu continuo nessa batalha junto com eles, né? Pela saúde da mulher, quer dizer, eles não têm grande trabalho, eles aí é o mínimo posto, quer dizer, eles não fazem pré-natal. Um tratamento sobre saúde mesmo, uma participação sobre a saúde da mulher, nós não temos no posto médio. Quando eu entrei na diretoria, já tinha várias mulheres que participavam, inclusive a mulher do presidente. Tinha um grupo de apoio, que são a Eliette, a Nis, a Regina, a Tudinha. Quer dizer, tinha um grupo bom de mulheres que participavam da diretoria. Que agora elas estão dando um tempo também, mas nossa ideia é agora voltar na nova eleição e com um departamento feminino cheio de mulher. Sim, mas como mulher, eu me senti uma mulher realizada, sabe? Porque eu acho que eu enfrentei tanta barra dura, que eu acho que como mulher, eu sou uma mulher realizada nas minhas lutas, nos meus problemas, sabe? Porque eu luto, mas sim, eu tenho força de lutar. E tenho, até aqui eu tenho vencido as minhas lutas. Então, como mulher é uma parte fraca, a gente sabe que é uma fraqueza, que há alguma fraqueza entre muitas coisas. Há uma dificuldade muito grande para a mulher vencer na vida. E eu acho que essa dificuldade eu estou superando, porque é uma luta com famílias, com filhos, né? Educar um filho é uma barra para a mulher educar um filho sozinha. E eu me sinto assim, que eu tenho 4 filhos, e um sonho meu é educar os meus filhos. E eu acho que eu estou conseguindo. Meus filhos são uns filhos maravilhosos. Eu adoro meus filhos, eu acho que eles são uns filhos excelentes para mim. Quer dizer, eu acho que assim, uma barra mesmo de eu ficar sozinha, eles me respeitam muito, eles fazem por onde estudar, eles fazem por onde ser alguém na vida. E eu acho que é tudo que eu desejava dar para eles, é eles serem alguém, eles saber viver, saber entrar e sair, e fazer ambiente com as pessoas, eles ter amigos, e saber quais são os amigos. Eu acho que tudo isso eles fazem. Porque a mulher, sabe, é discriminada, a mulher é muito discriminada. Para a gente conseguir levar isso à frente, a gente tem que lutar muito. Porque eu acho que não tem de ter discriminação da mulher para o homem, e a gente vê que tem. Discriminação da mulher em ambientes. A mulher pobre, a mulher do asfalto, a mulher social. Há muita discriminação. Mesmo que a gente luta muito, mas a gente vê que existe a separação, a discriminação da mulher. Quer dizer, a mulher pobre chega num lugar, ela é sempre discriminada. A mulher preta, ela é sempre discriminada, ela é sempre constrangida. Por muito que ela faz, por muito bem que ela seja, a mulher preta é discriminada em todo o alto social. Mesmo com a mulher do asfalto, a gente, quando entra na sociedade de algumas mulheres, a gente vê como a gente é recebida, sabe? Sempre no canto do olho das outras. Eu acho que a solução é as pobres tentar fazer por onde se igualar. Não é porque o fulano é do asfalto que é melhor do que eu. Por que ele é melhor do que eu? Se eu não tenho dinheiro, ele só pode ser melhor do que eu, porque eu não tenho dinheiro. Agora, se eu tenho capacidade, realmente, ele. Eu sou pessoa, eu sou humano, sou gente, igual ele. Eu acho que essas coisas tem que lutar para a igualdade. É, eu acho que a mulher, né, ela tem de pensar muito em si própria, na saúde. Principalmente na maneira de como se evitar de ter filho. Porque, no meu modo, assim, muitas mulheres que eu tenho conversado, vejo várias delas com anticoncepcional, que é uma coisa, é muito prejudicial, prejudica muita mulher.
Mas eu acho que ainda existe algum tipo, alguma maneira da mulher evitar de ter filho. Ou então tenta algum diálogo com o marido, ver como a maneira de o marido também tentar evitar para a mulher não ter vários tipos de problema, que eu acho também é uma coisa a pensar, uma luta igual, o marido também pode ajudar a sua mulher. Agora, na maneira do aborto, ao meu ver, o aborto não é uma coisa adequada para a mulher. O aborto é muito prejudicial, o aborto é uma coisa muito arriscada. Então, tem mulheres que perderam a vida com o aborto, que tem outros filhos e se acaba porque foi fazer um aborto e no término do aborto a mulher faleceu. Eu acho, na maneira da moça, né, a mãe preparar sua filha para que não aconteça o pior com ela e não venha pegar filhos nem nada. Então, acho que a mãe tem que começar a preparar sua filha desde os 14 anos de idade. Ensinar ela a maneira de como ela pode evitar um cara se aproximar dela. O tipo da mãe conversar com sua filha, ela faz uma preparação que evita a filha de muitas coisas prejudicial. Olha, para ser sincero, para realizar, eu acho que as mulheres só vão melhorar a vida quando elas pensarem em se unirem e partir para uma luta firme, uma luta total, uma luta de realidade. Realidade entre a vida da mulher. A mulher passar a ser mulher uma com as outras. Passar a unir as mulheres com mulheres para uma luta total. Eu acho que daí vai melhorar a vida da mulher. Quando ela pensar em si e nas outras também. Não sei se está perto, mas eu acho que é uma luta que a gente pode tocar para frente para ver se chega. Oleleu Goiá, oleleu Goiá, oleleu Goiá, oleolá. Eu disse adeus pra Bahia, oleleu Bahia, para o Rio viajar, oleleu Bahia. Prometi que voltaria, oleleu Bahia, mas não deu para voltar, oleleu Bahia. Vida que foi muito dura, oleleu Bahia, muitos filhos pra criar, oleleu Bahia. Sempre só lutando em frente, oleleu Bahia, sem ajuda pra contar, oleleu Bahia. Olê, olá, oleleu Bahia, olê, olá, oleleu Bahia, olê, olá, oleleu Bahia, olê, olá, oleleu Bahia. O morro como família, oleleu Bahia, muita roupa pra lavar, oleleu Bahia, pouca água na torneira, oleleu Bahia, muita força pra lutar, oleleu Bahia. A gente olha em volta, oleleu Bahia, sem saber como enfrentar, oleleu Bahia. A coragem vem imensa, oleleu Bahia, dando fé pra segurar, oleleu Bahia. Olê, olá, oleleu Bahia, olê, olá, oleleu Bahia, olê, olá, oleleu Bahia, olê, olá, oleleu Bahia. A mulher será mais forte, oleleu Bahia, se um dia estiver, oleleu Bahia, e em grupo vencerá, oleleu Bahia, tudo que der e vier, oleleu Bahia, oleleu.